Esse Cerveró é da equipe olímpica da canalhada nacional, do momento. Não que seja a única, nem que seja a primeira, nem que será a última. Vejam que agora no Rio de Janeiro surgiu mais um escândalo de superfaturamento envolvendo uma obra da Olimpíada, que é o Complexo Olímpico de Deodoro, na zona oeste do Rio de Janeiro. Um superfaturamento com retirada de entulho. Imagina, os caras retiraram entulho, bota entulho no caminhão, leva para um lugar. Descobriram que não estavam retirando nada e cobrando como se tivessem retirado. E descobriram que fizeram um aditivo de que a retirada de entulho, que era de 180, que era para custar 80 milhões de reais, passou a custar 147. Retirada de entulho, minha gente. Retirada de entulho. Se você dissesse que era assim, prospecção de petróleo em águas profundas, aí encontrou uma rocha, não sei o quê, de resistência, não sei a quanta, a 4 mil metros de profundidade, com um mar revolto, tecnologia que nenhum país domina, tá bom que você tivesse lá um aditivo qualquer. Ou então um lançamento de uma sonda tripulada para Marte, para colher camisinhas usadas de marcianos, para provar a existência de terra, de vida fora da Terra e tal. E chegou lá, ventou de um jeito diferente, a órbita girou com não sei o quê e tal. E é uma tecnologia que ninguém domina. E aí deu problema e precisou gastar mais dinheiro na missão espacial. Você disse, pô, paciência, dá uma pesquisa de alta. Tá bom, que dê lá um problema para descobrir a cura do Zika, da Zika vírus. Tá bom, ninguém sabe o que, que é, ninguém sabe. Sabia, vamos nessa, vai gastando aí até achar. E aí, olha, talvez eu gaste 10, acaba gastando 21 e descobre. Bom, ninguém sabia, os caminhos tiveram que ser abertos, a picada teve que ser aberta no meio da mata fechada. Mas retirada de entulho? Retirada de entulho? Por favor, você olha lá a massa de terra, calcula a cubagem e mete a enxada, mete a escavadeira e leva. Era para custar 80 milhões, passou para 147 milhões. 147, uma roubalheira. Isso aconteceu com a Lava Jato já a pleno vapor. E duas empresas que estão na linha de frente das empresas envolvidas no escândalo da Lava Jato estão na parada, a OAS e a Queiroz Galvão. Então, quando eu digo que a Lava Jato não está cuidando do único caso de corrupção no Brasil, nem do primeiro e nem será o último, estou mostrando também que, a despeito de todo o desempenho da Lava Jato e a despeito da goleada que a Lava Jato está impondo aos vagabundos que tem alcançado, ainda assim eles são apenas uma fração da tragédia brasileira no campo da corrupção. Tampouco serão aqueles que varrerão esse fenômeno para o além, porque ele continuará, e tampouco são os primeiros, foram apenas os primeiros devidamente investigados. Por isso, voltando ao fio da meada, eu estava dizendo que o Cerveró, sendo uma figura de destaque da equipe olímpica da corrupção nacional no âmbito da Lava Jato, pegar um ano e meio de cadeia e devolver 17 milhões de reais diante do tudo que roubou, do tudo que fez, do prejuízo que causou à maior empresa brasileira. Vejam quantos empregos estão perdidos aí por conta da crise deflagrada, né, pela exposição da fragilidade financeira da Petrobras. Acabou de pagar terceirizado, suspendeu pagamentos, suspendeu projetos. Se for medir em bilhões os prejuízos causados pelos desdobramentos da Lava Jato e tal, não que não devesse acontecer a Lava Jato, mas é apenas para mostrar a dimensão que a coisa tinha. Desculpe, todos eles tinham que pegar penas semelhantes àquelas que os chineses impõem lá quando pegam esses vagabundos metendo a mão. É pena de morte, é prisão perpétua, é confisco de todos os bens materiais seus, dos filhos, da mãe, da irmã, da avó, do vizinho. Vai pegando. Porque é uma coisa que, se você for transformar os números em seres humanos, em vidas, esse cara atingiu milhões de pessoas. Quantos trabalhadores hoje estão passando fome, dificuldade, tirando filho de escola e tal, por causa desse vagabundo, esse caolho? Então, quando você diz, opa, pegamos o cara,
Fisgamos o cara, não tem jeito, ele tá amarrado de todos os lados. Vai pra pensa aí, ih, tá liquidado e tal, mas e aí, o que, que nós vamos fazer com ele? Tiro na nuca? Pena de morte? Prisão perpétua? Vou deixar ele só com a cueca, o filho, a mãe, a irmã? Não, um ano e meio de prisão e 17 milhões de devolução. Aí você começa, torcedor da Lava Jato, apaixonado pelo time, começa, ô técnico, massagista, ponta direita, como é que é? Não é assim que faz, Barão, você que é São Paulino? É assim. Então, aí o técnico virou pra torcida e disse, não, calma. Eu tô pegando 17 milhões de Severo em um ano e meio de cadeia, porque o que ele me entregou, meu irmão, o que ele me entregou de tubarão maior que ele, é uma maravilha. Vai pegar governador, ministro, prefeito, presidente da república, candidato, oposição. Aí você diz, bom, tô com ódio desse Severo, mas tudo bem, cara, o jogo tá jogado. Ele me entregou aqui e tal. Aí, eu comentei o seguinte. Entretanto, no que foi divulgado da delação do Severo, eu senti falta de batom na cueca. O que, que é batom na cueca? Batom na cueca é o que fez com que o Delcídio do Amaral fosse em cana em 48 horas. Batom na cueca é o que está levando esse Eduardo Cunha a se transformar num morto-vivo no Congresso Nacional. Ele pode até escapar da cassação, mas ele não escapará de um julgamento dilacerante, destruidor na justiça diante da quantidade de provas, número, extrato bancário, número de conta e papapá. Então, eu senti falta de batom na cueca na história do Severo. Estou dizendo isso para insistir num ponto. Pode ser que a Lava Jato e a Procuradoria-Geral da República tenham muito mais informações no baú das delações premiadas do que aquelas que estão vindo a público. E a gente fica ansioso porque, se afinal de contas a gente conseguiu chegar tão perto, cadê o tiro de misericórdia nessas figuras todas? Vejam por que eu estou dizendo isso. Hoje está nos jornais que a cúpula do Congresso Nacional, de todos os partidos, envolvendo gente de todos os partidos, é manchete do Estado de São Paulo, fez um acordão lá que envolve inclusive gente do PT, para botar panos quentes nesse negócio de prender Jucá, Renan, Sarney, etc. e tal. Peraí, calma, segura a onda e tal. Por que é possível prosperar um acordão desse tipo botando panos quentes nessas figuras? Porque essas figuras, vocês acham que elas não receberam a grana que os delatores estão dizendo que elas receberam? Vocês acham que elas, quando reagem indignada a denúncias de corrupção, estão falando sério? O Sarney se dizer indignado. Indignado com o quê, Sarney? Você tinha que estar indignado com a tua longevidade pernóstica. É terrível que um político que fez ao Brasil o que você fez, que fez ao Maranhão o que você fez, viva tanto. Me perdoe aqui aqueles que acham que conspirar contra a vida alheia é crime. Você já tinha que ter morrido, você já tinha que estar acertando contas com o capeta há muito tempo, e não falta muito tempo, não. Você sabe o quanto o capeta vai ter que conversar com você, Sarney. Você que é um homem que acredita, que reza e tudo mais, a tua conta é grande lá, nas profundezas, no gabiroto. Teu tribunal está ruim para isso. No além, o teu tribunal está pior do que aqui. Mas por que que o Sarney, o Jucá, o Renan estão aí com as suas indignações e tal, diante do que disse o mesmo Severo, as gravações do Sérgio Machado sobre isso? Porque também nesse caso, a denúncia feita pelo Janot não tem batom na cueca. Tem aquelas conversas que nós vimos, ele formula o pedido de prisão, segundo muita gente, com poucos elementos, com pouca contundência probatória para produzir consequências. Então, mais uma vez, assim como no caso do Severo, com seu pouco tempo de prisão e sua pequena indenização, a gente está diante de um fato de grande retumbância da Lava Jato, que parecerá, e eu compreendo que assim pareça aos olhos de muita gente, que não vai produzir grandes consequências, não. Ou bem, o Procurador-Geral da República tem mais coisas naquelas gravações em relação a essas três figuras, ou bem podem se preparar para que essas três figuras passem por esse episódio sem nenhum arranhão.
preservando sua liberdade e seus mandatos. Porque assim parece que as coisas estão acontecendo. Para não parecer que tudo na Lava Jato, recentemente, tem obtido retumbância a despeito da falta de batom na cueca, tivemos hoje mais uma notícia, ontem, de uma delação premiada. O Tiago Herdi, do Globo, é que trouxe essa manchete ontem, está repercutindo hoje ainda, que foi a denúncia, delação premiada, do Zivi Skornik, né? um lobista, um doleiro, sei lá o que é esse vagabundo, que disse que deu lá 4 milhões e meio de dólares para a campanha da Dilma numa conta na Suíça, conta do João Santana, marqueteiro da Dilma. Dinheiro que saiu sem ser declarado, foi depositado sem ser declarado. O senhor João Santana escondeu o depósito lá, o Zivi Skornik escondeu a transferência aqui e disse para a Polícia Federal, para Lava Jato, que foi dinheiro para suborno, pagamento de grana de corrupção direto na veia da campanha da Dilma Rousseff em 2014. Por que que essa é batom na cueca? Porque ele deu o número da conta na Suíça. Está aqui a data da transferência, o recibo da conta, o número da conta e tudo mais. Ninguém tem como escapar de um negócio desse, assim como Cunha não vai escapar, assim como Delcídio do Amaral não escapou. Então nós temos as denúncias batom na cueca e as denúncias que, embora remetam a verdades, a Lava Jato e a Procuradoria-Geral da República ainda não deram o batom, não mostraram que batom tem. E por isso sugerirão, nos seus desdobramentos, ou impunidade ou punições irrelevantes, de baixo impacto. É nesse sentido que eu estou aqui iniciando a campanha hashtag batom na cueca, viva Lava Jato. Lembrando que o João Santana, que recebeu esses 4 milhões e meio do Zivi Skornik para entregar para Dilma Rousseff, registra ter recebido do PT em campanhas que fez em 2002, 2006, 2010, 2014, né, algo assim, é isso. Quatro campanhas, recebeu 229 milhões de reais. Só na campanha de 2014, a remuneração de João Santana foi 78 milhões de reais. Isso remete para encerrar uma outra questão. Quando é que esses políticos vão cair na real e determinarem legislação que proíbam campanhas milionárias? Para que que nós precisamos de campanhas milionárias a cada eleição? Por que que precisam ser campanhas que consumam tanto e tanto dinheiro, abrindo terreno para tanta e tanta sacanagem, né?